Autoridades se reúnem para discutir segurança no centro de Campos. A reunião aconteceu agora à tarde na sede da Câmara de Dirigentes Lojistas. Representantes da Câmara de Dirigentes Lojistas, do Conselho Municipal de Segurança, da Polícia Militar, da Guarda Municipal e também empresários participaram da reunião para discutir medidas de segurança na área central da cidade. Os comerciantes relataram os episódios de assaltos e arrombamentos que ocorreram nos últimos meses e pediram ajuda às autoridades. A instalação de mais câmeras de monitoramento nos estabelecimentos comerciais e o aumento do policiamento foram algumas das questões discutidas. A Polícia Militar informou que, neste momento, a prioridade é a segurança nas praias da região.